Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Roblox. E hoje, pessoal, vamos jogar aqui o canal da Vitória. A Vitória, a Ana e o Jackie. Bora lá, bora lá. Olha o checkpoint dela. Ó, corrinhos, fantasma. Ó, palhaço agora. Mas ela era um fantasma. É bom. Ui. Já tá com três. Alguém já passou? Não, volta aqui, menino. Uma caiu com a cabeça de mole. Era ela. Eita. Qual é o checkpoint de mole? Não, é tudo. Nossa, sei lá. Empurrei ela. Nossa, não posso estar abrindo isso. Ah, deve ter morando. Bolacha recheada. Doce. Ketchup e maionese. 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 Ketchup. Ué, que curto. Hold me close till I get up. You wish para. Nossa, pessoal, nós atores. Se gostar do vídeo, ative um like, deixa, inscreva no canal, ative o sininho para não perder. Tchau, tchau.